Então, para entendermos a quantidade de água no corpo, como eu já falei para vocês aqui, em média, 60% do peso corporal, ele é composto pela água corporal total. Tá certo, pessoal? Como a gente vê aqui, ó, nesse esqueminha, isso aqui principalmente animais adultos, tá certo, pessoal? Então, olha aqui a representação num cão e num gato. 60% do peso corporal é água. Então, essa parte azul aqui é como se fosse toda preenchida de água, tá? Não é assim, é só para entender, mas 60% do corpo é água, porque isso está em todo o organismo, tá certo? Os outros 40% são matérias secas, ossos, alguns outros tecidos, tá certo? Outra composição corporal. Mas 60% é água. Desses 60% dessa água, como a gente já falou, a maior parte dela, ou seja, 40%, e aqui no animal de 10 quilos, 40% seria o quê? 4 litros. Um animal ali de 5 quilos são o quê? 2 litros, né? Que é o gatinho. Então aqui, um gato bem gordo, né? Diga-se de passagem. Enfim, então esses 40% aqui é o fluido intracelular, tá dentro da célula. A maior composição corporal tá dentro da célula, tá certo? E os outros 20%, no animal de 10 quilos são 2 litros, no animal de 5 quilos é 1 litro, está no fluido extracelular, ou também chamado de líquido ou fluido intersticial. Tá? Que ele pode ser aqui 15%, que é o fluido entre os tecidos ali, né, no interstício, tá certo? Esse extracelular fora da célula, e 5% dele está no plasma. E onde é que está esse plasma, pessoal? No sangue, certo? Então, essa é a composição da água. Isso aqui é muito importante a gente entender. O que que vai influenciar quando o animal estiver desidratado, a hidratação do corpo do animal. Tudo isso aqui, então, para manter a homeostase, para manter as funções fisiológicas do metabolismo, é importante que se tenha a concentração de água adequada em cada animal, tá certo? Então, nesse fluxograma aqui, a gente consegue observar a água total do organismo. Então, qual é a composição dela? Como a gente já falou, né? 60% do corpo é a água. Então, a água total, se é 60%, o que que a gente vai observar? 40% está no líquido intracelular, né? 40% do peso corporal é o líquido, é a água que está dentro da célula, e 20% é o líquido extracelular que está fora da célula, tá certo? Então, esse líquido extracelular, 14% em média, é o líquido intersticial, tá certo? 4% é o plasma que está ali dentro do sangue, e 2% é outros líquidos, né? Então são essas secreções e excreções que estão dinamicamente no corpo. Então, em média, para um animal adulto, a gente vai observar isso, essa questão de 60% do peso é água, tá? Como eu venho falando para vocês, pessoal, isso aqui para mim é uma imagem muito didática. Ela mostra aqui, né, um animal adulto, uma vaca, tá? Ela com 60% do peso corporal, como a gente já viu, a água total do corpo, né? 60%, que é a média. E um animal mais jovem, um bezerrinho aqui, com 80% de água. Então, como eu falei, dependendo do bezerro, 80, 85% é a sua composição corporal de água, isso fisiologicamente, enquanto o animal adulto, em média, 60%. E qual que é a importância de a gente saber disso aqui, né? Além de observar os animais em fisiologia, em saúde, e que num estado patológico, num estado de doença, principalmente um animal com diarreia, o que que vai ocorrer? O bezerro com diarreia, ele vai ter uma grande perda de água nas fezes. Isso é em média 18 vezes mais do que o normal, pessoal. Então ele vai perder muita água, ele vai desidratar rapidamente. Então, de onde é essa água? Essa água corporal, ela vai sair oriunda da hipersecreção intestinal, né? Que ela é motivada por enterotoxinas, inflamações das células intestinais, micro-organismos que vão estar causando essa diarreia no animal, tá? Vai ter a menor absorção de água no seu próprio intestino, porque ele vai estar irritado, inflamado. Vai ter atrofia das vilosidades intestinais. Então, fisiologicamente, né, no processo fisiopatológico, na doença, o animal não consegue absorver essa água, ele vai perder, além dos micro-organismos atuando junto, tá certo? Então, o animal, ele vai ficar mais triste, mais apático, ele vai ter diminuir a sua hidratação, a sua ingestão de água, a sua ingestão de leite, certo? Se for um animal que já estiver comendo pasto, ele diminui o seu apetite, também para de comer, certo? Então, tudo isso vai influenciar na sua desidratação. E o que mata bezerro, né, na diarreia, principalmente, é a desidratação. Como eu já venho falando para vocês, a gente falou na aula passada, tá certo? Então é muito importante a hidratação. Suspeitou, o animal está com fezes liquefeitas, diarreicas, né, evacuação de fezes líquidas com mais tempo, temos que hidratar imediatamente, tá certo, pessoal?
Então, nessa tabela aqui, né, na verdade é um quadro, porque ele é tudo fechadinho, tá? A tabela é quando é aberta, essas linhas aqui. Então, a gente observa aqui, porque isso aqui eu tirei diretamente do artigo, mas assim, falando um pouco de metodologia científica para vocês. Aqui está falando valores de excreção diária de constituintes fecais de bezerros sem e com diarreia. Então, vamos observar aqui, pessoal. Bezerro sem diarreia. Quanto que ele elimina de água nas fezes? 51 grama, tá? Já o bezerro com diarreia, lembra que eu falei ali no slide anterior, 18 vezes a mais? Olha aqui, 927 gramas, quase 1 litro a mais, entendeu? Né? Se a gente for transferir para ml. Então são 18 vezes a mais. Matéria seca, os compostos que o animal ingeriu ali do leite ou de outros alimentos, sem diarreia, ele vai perder fisiologicamente, né? Vai eliminar 12,5. Já com diarreia, 93,5. Então o animal, ele desnutre rapidamente, o animal fica mais fraco, tá? E aí os outros compostos aqui, gordura, proteína, minerais, olha o quanto ele perde de cálcio, que é importante para o metabolismo, uma motilidade gastrointestinal, para a função muscular, magnésio, sódio, potássio, fósforo, tanto que ele perde. E além disso, né, olha o tanto de micro-organismo. Fisiologicamente, nós, animais, animais mamíferos e tudo, né, aves também, fisiologicamente a gente já elimina alguns micro-organismos nas nossas fezes, né, nos nossos dejetos, né? Então, um bezerro sem diarreia, ele vai eliminar aqui 118 vezes 10 oitava questão de coliformes fecais, a quantidade. Mas com diarreia, olha isso aqui, é 24 vezes a mais, 2.907. Então, um bezerro com diarreia, ele está eliminando aí esse micro-organismo, né, dependendo do patógeno que está ocorrendo ali também. Ele está eliminando isso 24 vezes a mais, isso vai contaminar o ambiente e infectar os outros animais. Por isso que é muito importante a intervenção rápida nesses animais com diarreia, tanto para a gente cuidar desse animal, prevenir que ele venha a óbito, quanto também a prevenção dos outros animais se infectarem e de contaminar o ambiente, tá certo? Então, quando a gente fala da composição corporal total de água no corpo, né, quando a gente fala disso, é muito importante a gente entender como é que ocorre esse mecanismo de equilíbrio dessa água, né? Então, isso é relacionado. Se o animal tem uma perda constante de água, ele vai ter um déficit constante. Isso tem influências do quê? Da sua ingestão de água, que pode ser pelo hábito. Se o animal, ele tem o hábito de ir se hidratar, de beber água corretamente, esse hábito está influenciado também pelo ambiente, por os outros animais que deixam ele chegar a coxo, ele no local de água, no bebedouro. Tá certo? Pela questão de dominâncias, em alguns grupos de animais, assim, bovinos, a gente observa também em questão, em casas que tem cães que não deixam o outro chegar, né, se não tiver uma vasilhinha própria para cada animal, enfim, gatos que não, às vezes tem o hábito de não se hidratar corretamente, por isso que até na ração dos gatos ele é um pouco mais salgada, já para estimular essa hidratação, essa ingestão de água melhor, tá? Então a alimentação também, o tipo de alimento vai influenciar. Se um alimento mais úmido, isso pode diminuir a ingestão hídrica ou não. Se um alimento mais seco, isso pode favorecer com que ele beba mais água. Se o clima é muito quente, ele já vai perder muita água, mais água do que o normal. E se você não tiver uma boa hidratação, se o animal não tiver uma boa hidratação, isso pode ter esse déficit constante. E quando o animal tem perda constante, déficit constante, o que que acontece? O animal vai ter uma maior sede. Então, a sede é o mecanismo que vai regular a homeostase do equilíbrio de água, né, da quantidade corpórea de água, é pela sede, porque o animal, se ele tiver sede, ele vai lá e vai se reidratar. E o organismo vai dar sinais para ele, como a gente vai observar no slide próximo, vai dar sinais para ele mostrando que ele precisa reestabelecer a quantidade de água no seu corpo. Então a sede, a gente passa por isso, né? A gente observa, às vezes o calor está muito grande, a gente tem uma sede maior. A gente precisa hidratar mais porque a gente está perdendo mais água. Isso nos animais também, às vezes, como uma comida muito salgada, a gente vai lá tomar mais água para tentar melhorar, porque hipersaturação, né, questão de mais componentes que pode levar à desidratação, que precisa de manter esse equilíbrio hidroeletrolítico aí, osmótico também, precisa, né, dessa questão de mais água. Então isso é normal, isso é fisiologia. Então a sede é que ela vai determinar. Ela vai ajudar na manutenção corpórea do equilíbrio da água.
Continuem assistindo às videoaulas do canal, se inscrevam, ativem os sininhos das notificações e fiquem ligados para os próximos conteúdos. Até a próxima aula, pessoal!